Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo, ó, tudo ótimo. Pessoal, continuando um vídeo aqui. Ontem eu mostrei pra vocês, ontem não, né? Ontem eu fiz um vídeo pra vocês mostrando os bicos de engraxar do Iveco, né? Vou mostrar hoje aqui pra vocês o do Constellation. Acompanha aí comigo aí. Vamos lá, eu tô no eixo da frente aqui, ó. Tá? No eixo da direção. Vamos aqui. Nós temos uma aqui, tá? Essa na roda direita. Tá? Temos outra aqui, ó. Tá vendo a catraca de freio, tá? Cuicão. Temos outra aqui. Em cima desse ferro aqui, eu não sei o nome desse trem aqui. Pessoal, tem outro lá, ó. Tá vendo? Temos outro aí, tá? Vou mostrar aqui pra vocês do outro lado, do mesmo jeito, ó. Ó. Temos um aqui. O outro aqui na catraca, tá? Essa catraca aqui, pessoal, lembrando pra vocês, ela ajusta automático. Você não precisa estar regulando ela, não. Eu, conforme as lonas de freio aqui, ó, vai tendo o desgaste, ela vai se ajustando, tá? Diferente da carreta ali, tá? Outra coisa, deixa eu mostrar, tem outros pontos aqui também, tá? No molejo, esse lado aqui tá mais fácil. Deixa eu ir aqui pelo outro lado. Vocês estão vendo o molejo aqui do cavalo, ó? Deixa eu ver aqui um ponto melhor pra mostrar pra vocês. Tá vendo aqui o molejo dele? Onde que tem um aqui, ó? Deixa eu pôr a mão aqui. Ó, tem um aqui dentro, pessoal. Justamente pra você lubrificar essas buchas aqui, ó. Esse embuchamento aqui, ó. Rapaz, mas tá difícil mostrar pra vocês, hein? Você tá doido. Tá vendo aqui, ó? Agora ficou melhor. Tá vendo que tem um embuchamento aqui? Pronto. Então, precisa de lubrificação aqui dentro. Senão vai ficar ferro com ferro aqui, tá? Galera, lembrando aqui vocês, falando aqui dos bicos dos graxeiros, quando eu falei das catracas lá, das mangas de eixo, lembrando vocês aqui, ó, que eu tô no pelo lado de fora aqui, não tô embaixo, tá vendo os eixos aqui? Galera, aqui, ó, nas balanças, tá vendo as balanças aqui? Tá meio torto assim, porque esse eixo aqui tá erguido, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Isso aqui é o pino da balança. E na ponta desse pino tem um bico de graxeira aqui, ó. Deixa eu limpar aqui esse papel aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, galera? Então isso aqui também graxa, tá? Só que assim, dando dica pra vocês aí, pra quem sabe não, mas pra quem tá aprendendo, deixa eu explicar. Quem não engraxa, não tem costume de engraxar, melhor. Quem engraxa isso aqui tem que estar engraxando constante. Por quê? Porque o que acontece? Com a chuva, a sujeira da rua, os pneus jogam toda a sujeira aqui, ó. Aí, ó. Ó. Galera, essa graxa aqui, ó. Ó. Junta com a terra, ó. Cara, isso aqui vira uma lima aqui dentro. E vai comendo tudo, a balança, o pino aqui da balança, né? O olhal, que é esse buraco aqui da balança, de dentro aqui, sai comendo tudo, entendeu? Vai limando. Então, quem não tem paciência pra estar engraxando, entendeu? Não tem costume, pode tirar esse bico aqui. Quando os caras forem engraxar, ele já vai ver que tá sem o bico, ele não vai engraxar. Por quê? Porque aí vai ficar seco, entendeu? Porque quando você engraxa o bico aqui do graxeiro aqui, que põe uma graxa nova, aquela graxa nova ela vai empurrar a graxa velha. Aí vai ficar limpinho, aí vai sair aqui. Entendeu? Por isso que é importante você sempre lavar isso aqui, ó. Porque a graxa velha fica aqui em volta aqui, né? Deixa eu aprumar a câmera aqui. A graxa suja junto com a areia fica aqui, esse trem vai pedrificando aqui, vira uma lima, vai comendo suas balanças, vai estragando tudo aí. Entendeu?
Então, galera, fica mais essa dica aí, tá? Esse bico aqui de graxeira aqui, né, lembrando vocês, quase não dá pra ver. Tá vendo aqui, ó? Olha o tanto de terra que tem aqui, ó. Junto com o graxo, ó. Tá vendo? Vou mostrar aqui o outro lado aqui pra vocês. Ó aqui, ó. Quem disse que tem um bico de graxeira aqui? Só sabe que tem quem conhece, pessoal. Entendeu? Então, fazendo esse vídeo aí pra vocês, vocês... Fazendo esse vídeo não, né? Dando continuação a esse vídeo aqui, pra vocês ficar ciente aí, beleza, pessoal? Pessoal, vou continuar mostrando aqui do eixo traseiro. Vou atrapalhar aqui nosso amigo Márcio um pouquinho, Márcio. Desculpa aí, cara. Mas eu vou mostrar aqui pra galera aqui. Ali, pessoal, ó. Isso aqui já é da manga de eixo do eixo traseiro, tá? Da roda traseira aqui, ó. Onde ele está ali, ó. Tá? Então isso aqui é o braço do S, tá? E o da catraca de freio aqui, ó. Tá? O outro aqui. E o outro aqui dentro. Vendo aí, pessoal? Lembrando, galera, que na quinta roda ali, ó, também tem um biquinho desse aí de engraxar. Beleza? Vocês não esquecem, já aproveita, já engraxa também. Se puder, remove a graxa velha, né, contaminada de atrito do ferro, de areia. E faz... Coloca uma nova graxa, entendeu? Lembrando, pessoal, que eu não sou mecânico, sou motorista, tá? Mas isso aqui são coisas que o motorista tem que saber, tá? A gente vai aprendendo com o tempo aí, né? É, muitas dessas coisas aqui o motorista não faz. Normalmente você faz no posto, né? Ou numa oficina, quando você vai fazer a manutenção no caminhão, beleza? E de demais, galera, é só isso aí mesmo, tá? Aquele buraco ali, ó, é se caso você quiser mudar o pino rei, pino mestre, né, como alguns chamam, de lugar, entendeu? Dependendo se você for trelar num cavalo truque, ó, entendeu? Aí, como os eixos são mais pra trás, tem o segundo eixo, o truque, né? Aí você coloca o pino rei aqui, ó. Essa carreta tem a opção de você mudar o pino rei de lugar, entendeu, pessoal? Então, galera... Fica com Deus aí. Obrigado por assistir meus vídeos. Não esquece de deixar o like, compartilha, tá? E até o próximo vídeo aí. E muito obrigado a todos e que Deus abençoe a todos. Um abraço e mais. Tchau, tchau.